Prova 2018, caderno 1, com calculadora, primeira fase. A tabela seguinte apresenta o número de veículos totalmente elétricos vendidos em Portugal de 2010 a 2015. Qual é a mediana deste conjunto de dados? Portanto, a mediana é o valor central. Para isso, temos que ordenar por ordem crescente ou decrescente os dados que nos dão. Portanto, eu costumo fazê-lo por ordem crescente. Portanto, primeiro vem o 18, depois vem o 85, depois vem o 166, em seguida o 189, depois o 203 e finalmente o 645. Ora, são seis valores. Portanto, 6 é par, existem dois valores centrais, que aqui é fácil de ver. Portanto, bastava fazer 6 dividido por 2, dá 3, seria o terceiro e quarto. São os valores centrais, certo? E a mediana vai ser a média aritmética dos valores centrais, portanto, 166 mais 189 a dividir por 2. E agora é só fazer conta, portanto, isto dá 355 a dividir por 2, que dá 177,5. Portanto, a opção correta seria a opção A. Avançando, agora tenho que limpar aqui. Ok. Seja R o erro cometido, portanto, o que é o R? É o erro cometido quando se toma 3 com uma aproximação de 7. Ou seja, o que é que isto quer dizer? Quando, em vez de considerar o valor exato de raiz de 7, eu considero só a aproximação de 3, eu estou a cometer o erro. E é esse erro que eu quero saber entre que dois valores está. Está bem? Então é fácil. O erro é sempre positivo, por isso módulo. E é a diferença entre o valor exato menos o valor aproximado. Portanto, vou à calculadora, vejo quanto é que isto está. Como está em módulo, é sempre positivo. Podia fazer ao contrário, 3 menos raiz de 7. Como está em módulo, vai dar positivo. Ora, raiz de 7 menos 3 dá aproximadamente 0,35. Portanto, 0,35. Está às centésimas, tanto faz. Ora, muito bem, então aqui não serve. 0,35 também não está aqui. 0,35 está aqui. Portanto, a opção correta seria a opção C. Tá? Ou seja, o que é que isto quer dizer? Quando, em vez de raiz de 7, eu utilizo o valor aproximado de 3, estou a cometer um erro de aproximadamente 35 centésimas. Ok? Tá? Fácil, não é? Tem toda a lógica. Ora, muito bem. Vamos apagar outra vez aqui as anotações e vamos avançar. A seguir, segundo o estudo, em 2016 foram vendidos 87 milhões de veículos novos em todo o mundo. De todos os veículos novos vendidos nesse ano, portanto, ora muito bem, 99% eram veículos não elétricos. Determina o número de veículos novos não elétricos que foram vendidos no mundo. Apresenta o resultado em notação científica. Portanto, é fácil, basta fazer o quê? 99% de 87 milhões, ok? Podem pôr logo, em vez de utilizarem assim, podem utilizar o valor em notação científica. Portanto, vezes 10 elevado a 7. 6 mais 1, 7, tá? Portanto, 0,99 é 0, 0,99. 99% é 99 sobre 100, que dá 0,99 vezes 87 milhões. Portanto, vá à calculadora fazer isto e depois é só colocar em notação científica. 0,99 vezes 87, 1, 2, 3, 1, 2, 3, dá 86 milhões, portanto, é igual a 86 milhões 130. 130 mil, portanto, em notação científica, isto é igual a 8,613 vezes 10 elevado a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, está feito. Este é o valor que vocês tinham que apresentar. Ora, limpar anotações. Seta e para baixo. Algumas camas são articuladas, ou seja, tem uma secção que pode ser inclinada. Na figura 2 está apresentada a vista lateral de uma cama articulada com o topo encostado a uma das paredes de um quarto. Muito bem. Nesse esquema, o trapézio A, B, C, D, A, B, C, A, B, C, D, representa a secção inclinada, muito bem, da cama. E o retângulo F, G, F, G, HI representa a base da cama. Muito bem, sim senhora. Relativamente ao esquema que não está à escala, sabe-se que os pontos A e E pertencem ao segmento reto FI. Muito bem. Sabe-se que o triângulo ADE
AD é retângulo em E, também está marcado. O comprimento da AD está marcado. O comprimento da AF está marcado. E que o ângulo, a amplitude do ângulo de AE é 32, também está marcado. Então, qual é a pergunta? Determina a distância do vértice D, portanto, do vértice D à parede. Quero saber quanto é que é esta distância aqui. Na posição representada no esquema da figura 2. Muito bem. Ali naquela posição. Apresenta o resultado em metros, arredondado às centésimas, duas casas decimais, proceder a arredondamentos nos cálculos intermédios, conserva pelo menos três casas decimais. Eu normalmente evito proceder a arredondamentos, não é? Se proceder, conserva pelo menos. Portanto, eu utilizo o valor exato, que é muito mais fácil. Só procedo a arredondamentos no final, às centésimas neste caso. Então vamos ver. Ora, vamos aqui analisar a figura. O que é que nós vemos? Que esta, para saber esta distância, vai ser igual a quê? A distância de FA menos EA. Está bem? Portanto, é este comprimento menos este aqui, dá a distância do ponto T à parede. Ok? Então, ó, e é muito fácil. FA já sei quanto é que é: 1,05. EA é o quê? Pela trigonometria. Reparem, vai ser o cosseno. Cosseno de 32, porque relativamente a 1,32, o que é o EA? É o cateto adjacente e o DA é a hipotenusa. Portanto, é isso que vamos fazer. Então, vamos fazer. Agora, vou começar por determinar o EA. Então, fica o seno de 32 graus é igual a EA. Eu vou utilizar as letras. Se vocês não quiserem utilizar as letras, põem uma indicação. EA é igual a X. E assim trabalham com X, está bem? Sobre a hipotenusa, que é 0,9. Ou 0,90, que é a mesma coisa. Portanto, isto é equivalente a EA, comprimento EA, 0,9 vezes cosseno de 32. Está bem? Este é o valor exato. Nem vou à calculadora arredondar. E agora, o que nós queremos é o FA, portanto, a distância do ponto D à parede, vai ser 1,05 menos 0,9 cosseno de 32. E agora sim, aproximo o valor às centésimas. Portanto, 1,05 menos 0,9 cosseno de 32. O que é que eu estava aqui a pensar? Não esquecer que a máquina tem que estar em graus, está bem? Senão depois dá asneira. 0,29. 29 metros. Tá? Muito bem. Ora, vamos avançar. 0,29 metros a seguir. Esta já foi 5. Vamos limpar aqui. Ora, na figura 3 está apresentado o prisma, que é o esquema da secção inclinada de uma cama articulada. As bases do prisma são trapézios. Portanto, isto é um prisma onde as bases são. É um quadrilátero, não é? Um polígono de 4 lados, neste caso um trapézio. Muito bem. Relativamente ao prisma, sabe-se que STV é um trapézio. Muito bem. Depois, aqui é um ângulo de 90 graus, certo? Vamos já pôr aqui, não é? Está aqui. Retângulo no vértice V. SX dali o V é um quadrado. Portanto, aqui um quadrado, 15 por 15. O V, o comprimento do V é 7. Muito bem. Identifica, usando as letras da figura 3, a reta de interseção do plano que contém a face SXWV. SXWV, o plano de baixo, este aqui. Com o plano que contém a face, olha, já sabemos, é a reta SX. Estão a ver aqui as duas letras? Com o plano que contém a face SXWT. SXWT. Já vos disse, quando vocês interceptam dois planos, quando dois planos são concorrentes ou secantes, eles interceptam-se segundo uma reta. Lá está. Este aqui de baixo e este aqui do lado, qual é o ponto, a interseção? São todos os pontos que pertencem a esta reta, está bem? Não se esqueça que os planos são infinitos e a reta também, portanto. Neste caso, a reta é a reta SX. Tá? Portanto, a resposta certa seria esta. Nada de pôr isto, senão tem a notação errada, tá bem? É menos um ponto. É isto aqui quer dizer comprimento, segmento SX. Né? Reta é sem nada, nada, é só SX, duas letras minúsculas ou duas letras maiúsculas ou uma minúscula. Tá? Ora, muito bem, avançando. Determina o S, apresenta o resultado em centímetros às décimas. Ora, o S. Ora, o S. O S, ora, é de canja, não é? Canja da galinha. Portanto, o S, reparem, é a hipotenusa do triângulo UVS. Portanto, já temos dois comprimentos, teorema de Pitágoras.
Então, vamos fazer aqui, mudar de cor. Então, vai ficar o S ao quadrado é igual a 7 ao quadrado, porque é hipotenusa, não é? Mais 15 ao quadrado. Ora, equivalente a o S ao quadrado é igual a 7 vezes 7, 49. 15 vezes 15, 225. Fazem as continhas. O S ao quadrado é igual. Vou fazer aqui. 49 é mais fácil do que estar aqui a pensar muito. 274, 274, então vai ficar o S é igual a mais ou menos raiz quadrada de 274. Como só interessa a solução positiva, não é? Por causa que são comprimentos, então o S é aproximadamente, e agora sim, agora já me perdi, não sei se é às décimas ou centésimas. O que é que eles querem? Às décimas, então o S é aproximadamente igual. Vamos à calculadora, raiz quadrada de 274, que isto dá, isto dá 16,6, portanto, 16,6, 16,6, está bem? Centímetros, está feito. Ok, avançando. Agora vamos para baixo mais. Ainda aqui esta. Ora, vamos lá ver. Admite que o volume do prisma é, deixa-me contar, é 1250. Determina o T. Determina o T. Apresenta o valor em centímetros, arredondado décimas, décimas, de precisão arredondamentos. Conserva pelo menos duas casas decimais. Muito bem, então vamos para cima ver a figura. Ora, nós sabemos que o volume, né? Este espaço todo lá dentro é de 1250. Então é resolver a equação, está bem? E queremos saber quanto é que é o comprimento do T. Ora, eu vou pôr só aqui uma coisa, vou apagar isto, senão está aqui uma grande confusão. Ora, apagar o que me interessa. Isto vem para aqui chatear. Ora, assim. O que me interessa? Pronto. Tá? Então vamos lá. Ora, vamos pôr aqui. Então, a equação que eu tenho que formar é volume do prisma. O que é que eu ando a escrever? Ai, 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 ai. Volume do prisma é igual a 1250. Então, volume do prisma é a área da base vezes a altura. A base são as faces que são paralelas. É um trapézio. Então, vou pôr aqui a área do trapézio é igual a base maior mais base menor vezes a altura, a dividir por 2. Eu vou fazer aqui ao lado para não dar muita confusão. Então, base maior é 15, tá? São os lados paralelos. Mais base menor é o que eu quero determinar. O T sobre 2 vezes a altura. A altura, que é a distância entre as bases, é 7. Tá? Eu vou já fazer. Reparem que isto é a mesma coisa que está assim. Portanto, 15 mais o T vezes 7 a dividir por 2. Portanto, 15 vezes 7, 15 vezes 7 dá 105. 105 mais 7 o T. Portanto, estou a fazer a distributiva sobre 2, certo? E agora, então vai ficar a área da base, que é 105 vezes 7 o T, comprimento, não é? Sobre 2, vezes a altura, área da base, vezes a altura de quê? Do prisma, que é a distância entre as bases, que é quanto? Que é 15. Tudo isto tem que ser igual a 1250. Tenho que resolver esta equação. Portanto, aqui é como se tivesse parênteses, mais ou menos. Outra vez, 15 vezes este termo e vezes este, é distributiva. Então, vai ficar 15 vezes 105. 105 vezes 15, que isto dá 1575, mais 7 vezes 15. 7 vezes 15, que dá 105 o T. Tudo sobre 2 é igual a 1250. E agora, denominadores, vou multiplicar aqui por 2, portanto, está 1575 mais 105 o T, igual a 2500. E agora, 105 o T, 2500 menos 1575, 2500 menos 1500. 75, que vai dar 925, portanto, vai ficar 105 T, portanto, isto é sempre equivalente, está bem? Isto é uma equação igual a 925,
E agora 925. 925 sobre 105. E agora sim vou arredondar, acho que é aos décimos, ou seja, já me esqueci outra vez, que nada. 925 a dividir por 105. Pronto. Deve ser às décimas, pelo que dá 8, vamos já ver, 8,8. Tá? Portanto, o valor pretendido é 8,8 centímetros. Ora, deixa-me só confirmar se é às décimas. Ai, ai, ai. Às décimas, exatamente. Pronto, tá correto. Ora, vamos andar para a frente. A 6, 6 e última. Ok. Portanto, limpar anotações. Diz o seguinte: seja N um menor número natural, portanto, N tem que ser um número natural, tal que menos infinito, portanto, a reunião destes seis intervalos seja o conjunto dos números reais. Então, vamos lá ver, nós temos de descobrir qual é o valor de N. Sugestão: fazer aqui, representar a reta real, certo? Ora, vai de menos infinito a raiz de N. E eu tenho que descobrir qual é este radicando, n, certo? Menos infinito e aqui aberto. Ora, para que dê r, significa que o 41 tem que estar mais à esquerda, certo? Para que dê r, não é n. Para que a reunião seja igual a r. Se estiver aqui, vai ser o que está. Imaginem, se o 41 estivesse aqui, a reunião seria tudo, é precisamente o que está, está bem? A reunião de intervalos está. Portanto, para ser igual a R, quer dizer que o 41 tem que ser mais pequenino que, um número mais pequenino que raiz de N, ok? Então, outro conjunto, vou fazer até vermelho, vai de 41 até mais infinito, ok? Muito bem. Pronto, então tenho que descobrir qual é o N. É muito fácil, reparem. O N, basta fazer raiz de 40, 41 ao quadrado, ora isto dá 41 ao quadrado, dá 1.681. Então quer dizer, raiz quadrada de 1.681 é igual a 41. Portanto, não pode ser, porque se fosse 1.681 estariam aqui. Estariam aqui um para ali, outro para ali, só que umas bolas são abertas. Está bem? Seria R, exceto raiz quadrada de 1.600 de 41, tá? Portanto, aqui então tem que ser, qual é o número natural? Tem que ser o número que vem a seguir, está bem? Portanto, ora, logo, o maior, 82. Logo, o menor número natural que satisfaça esta igualdade, portanto, é este. Porquê? Porque raiz quadrada de 1.682, isto vai dar 41, qualquer coisa. 41, ora vou lá ver. Raiz quadrada, não sei se me estou a fazer entender. 1.682, se não estiver a ser clara, vocês depois dizem. Eu tento explicar de outra forma. 41,01. Estão a ver? 0, 1, 2, por aí fora. Então lá está. 41,012. Então, lá está, R. Portanto, o N, qual é o menor número natural? De modo que esta igualdade seja verdadeira, é 1.682. Ok? E terminou.